A Fundação da Liberdade Econômica é um centro de pensamento, produção de conhecimento e formação de liderança política que se baseia na defesa do liberalismo econômico e do conservadorismo como forma de gestão. Para mais informações, acesse flebrasil.org.br. Olá a todos, eu sou Eduardo Faye, da Fundação da Liberdade Econômica, e este é mais um episódio do Liberdade em Foco, o podcast da Fundação da Liberdade Econômica. Sejam todos bem-vindos. No nosso podcast, falaremos de um tema muito importante para o Brasil: as perspectivas da nova legislatura e o novo Congresso Nacional. E para falar sobre o assunto, convidamos o Dr. Rafael Favetti, entrevistado da Fundação da Liberdade Econômica. Rafael Favetti é professor, advogado, cientista político e doutorando em Direito pelo IDP. Foi assessor e chefe de gabinete de ministro do Supremo Tribunal Federal, presidente do Comitê Nacional para Refugiados e do Conselho Nacional de Combate à Pirataria, consultor jurídico e secretário executivo do Ministério da Justiça. Rafael, é uma satisfação recebê-lo aqui no podcast da Fundação da Liberdade Econômica. Seja bem-vindo. É uma alegria, Faye, falar com você e com todos os nossos ouvintes da Fundação da Liberdade Econômica para esse papo tão importante para o Brasil e também para os países que nos rodeiam. O Brasil exerce um papel importantíssimo para esses países acerca da política das instituições nacionais. Rafael, realmente esse é um assunto sempre desafiador, né? E eu começo te perguntando quais são as principais características do novo Congresso recém-eleito agora no início de outubro. Faye, o Congresso brasileiro está refletindo bastante como está o pensamento e as ideologias e também a pluralidade dos eleitores. É um Congresso mais conservador. Olha, os eleitores brasileiros são, em sua maioria, conservadores. Então, o Congresso reflete aí esse conservadorismo. Porém, por outro lado, nós temos também um Congresso agora mais plural que já tivemos na história. Isto é, maior número de negros, maior número de mulheres, temos até um parlamentar trans. Dessa maneira, apesar do Congresso ter uma carregada da ideologia mais conservadora, marcante, e isso é verdade, com a eleição de vários quadros do parlamento até significativos, simbólicos dessa toada conservadora, por exemplo, a senadora Damares pelo Distrito Federal. Por outro lado, nós temos aí uma maior diversidade do Congresso Nacional. Portanto, é verdade que o Congresso é mais conservador, porém, ele está mais plural. A única coisa que eu peço atenção dos nossos ouvintes é que, de certa forma, é um pouco equivocado achar que o Congresso é mais à direita. Isso por um motivo simples. O conceito de direita não é tão simples de definir, Faye. Depende muito das suas premissas. Se pensarmos numa direita liberal, o Congresso não é tão liberal assim. Mas se pensarmos numa direita conservadora, aí sim, está correto. O Congresso, ele está com um perfil um pouco mais de direita conservadora. Porém, para o âmbito dos negócios, para o âmbito dos investimentos, não podemos afirmar que é um Congresso mais liberal. É um Congresso que, sim, tem maior aptidão para gastos fiscais, portanto, é um Congresso que tem uma menor concepção liberal, mas mais conservadora. Isso dentro do campo da direita. Por isso, esse cuidado que eu peço para quem está nos ouvindo, de olhar com um pouquinho de grão de sal essa ideia que é muito de senso comum de que o Congresso virou a direita. Na verdade, o Congresso virou para a direita conservadora e não para a direita liberal. Muito relevante essa sua observação, Favetti. E nessa linha, eu gostaria que você explicasse para os nossos ouvintes quais são os principais diferenciais dessa nova composição, considerando exatamente essa caracterização que você acabou de dizer, né? Um Congresso mais conservador no campo da direita, mas no campo do conservadorismo, né? E ao mesmo tempo, menos liberal, que é algo que as pessoas, e de uma certa forma, há um debate em relação a isso. Então, quais são os diferenciais, principalmente considerando os desafios e as perspectivas políticas que a gente tem no Brasil hoje?
Bom, vamos lá. Não é, a primeira situação não é que ele é menos liberal, é que ele não é tão liberal quanto o senso comum está colocado. Porque o senso comum tende a pegar o termo direita e trazer tudo como se fosse uma coisa monolítica, mas não é. Dentro da direita você tem cepas, você tem feixes, etc. E a cepa da direita que o Congresso terá a cara é uma direita conservadora e não uma direita liberal. O que isso significa, Fê? Que é exatamente a sua pergunta. Significa que questões de individualismo metodológico, no sentido dos investimentos, no sentido dos direitos civis, etc., não são a primeira preferência do Congresso. Porque a direita que o Congresso está a mostrar a partir do próximo ano é uma direita mais no plano dos costumes, não no sentido liberal, mas no sentido conservador. Por exemplo, é claro que dentro da direita liberal, questões de direitos civis, por exemplo, como o aborto, como, enfim, essas coisas todas, elas estão dentro do pacote do liberalismo todo, né? Mas não estão dentro do pacote do conservadorismo. E por isso essa disputa, essa tensão, dentro do que a gente chama tensão da direita. O próximo Congresso tem essa pegada, tem esse olhar aí mais para o conservadorismo. Dessa maneira, há que se ter sim um cuidado para o próximo Congresso de questões ligadas ao orçamento público. O Congresso tende, apesar de ser um Congresso de direita, no ano que vem, tende a ter menos amarras fiscais orçamentárias para investimentos liderados pelo próprio Estado, que é antiliberal, né? Nesse caso, ele é antiliberal. Porém, alguns microavanços que nós tivemos no Brasil, e dentre eles, por exemplo, eu cito a lei da liberdade econômica, não serão afetados. Porque o campo direita está mais forte no Congresso. Então, veja, se nós, qual é o meu ponto, Faê? É que se nós não vamos ter tantos avanços para a direita liberal no ano, a partir do ano que vem no Congresso, nós não teremos retrocessos dos avanços que já tivemos na direita liberal, porque justamente está dentro do campo da direita. Deu para compreender? Isto é, não teremos tantos avanços para a direita liberal, mas não haverá retrocessos para a direita liberal, justamente porque o campo direita, de certa forma, é o grande campo, independentemente das suas tensões, como eu já coloquei antes, é o grande campo que será a cara do Congresso Nacional no ano que vem. Portanto, nós não teremos retrocessos na lei da liberdade econômica e outras leis importantes para o país, que são avanços do que a gente está chamando aqui de direita liberal. Que tem como concepção uma menor participação do Estado e a promoção, o fomento das questões individuais, do empreendedorismo, do individualismo metodológico em relação à economia. São essas questões. Ficou claro essa diferenciação aí que a gente se propôs a fazer? Ficou muito claro, essa tua explicação, né, nos leva a uma pergunta que se torna quase óbvia, né? Quais são as pautas que provavelmente nós serão prioritárias ou terão prioridade, né, dentro desse Congresso a partir de 2023, principalmente considerando esse aspecto que você está falando? Muito bem, Fai. Eu acho que a primeira pauta é a questão da simplificação para o universo produtivo do Brasil de questões da relação contribuinte-fisco. Eu vou traduzir isso como reforma tributária, porque não é bem uma reforma tributária, nós temos aqui remodelações tributárias. Para nós termos uma reforma tributária real, nós deveríamos que também discutir a contraprestação dos entes federados ao próprio contribuinte. Não é bem disso que a gente está tratando. A gente está tratando basicamente da simplificação, da desburocratização cada vez maior do sistema tributário. E eu acho, Faia, que isso independe do Congresso. Isso, na verdade, tem muito mais a ver com os avanços tecnológicos. Quanto mais avanços tecnológicos temos, mais fácil é para a Receita Federal implementar questões de desburocratização. É claro que algumas precisam de lei para ser feitas. E aí o Congresso tende, sim, a passar essas leis de menos burocratização do sistema tributário. A outra questão interessante é, evidentemente, também uma relativa diminuição de carga tributária para alguns setores. E aí ganha o setor da indústria, de bens. Então, acho eu que o próximo Congresso vai sim olhar uma remodelação do sistema tributário para a indústria, para o setor de produção de bens.
Só que o cobertor é curto, né? E quem tende a pagar essa conta? O setor de serviços. Então, acho eu que a configuração do próximo Congresso tende a diminuir o volume de carga tributária ao setor de bens, mas tende a aumentar a situação de volume de carga tributária ao setor de serviços. Como isso será feito? Não será um aumento da tributação em si, mas será sim o advento da tributação da distribuição de lucros e dividendos do setor de serviços. Do setor como um todo, aqui no setor de serviços a distribuição de lucros e dividendos ela pega mais, né? Então, acho que é mais ou menos por aí a primeira situação que a gente vai enfrentar. Uma segunda situação que a gente vai enfrentar, eu acho que é, de certa forma, uma remodelação de certos setores de Estado. Então, creio também que o Congresso tem tudo para passar uma remodelação de certos setores de Estado. Algumas pessoas gostam de chamar isso de reforma administrativa. Acho que tem sim que avançar, tem como avançar na reforma administrativa. O tamanho dessa reforma que é o diferente. Nem o atual presidente Bolsonaro e nem a oposição atual, que hoje é capitaneada por Lula, nenhum desses dois tem que os atuais servidores serão abarcados por uma reforma administrativa. Então, estamos tratando de uma reforma administrativa para frente, para o futuro. E nesse sentido, tudo vai depender, claro, do presidente que assumir. Então, boa parte das pautas do Congresso, Faia, dependem muito do presidente que assumir. Pavete, muito interessante esses teus comentários. E agora, claro, né, com a eleição e com o resultado já processado, né, da eleição de segundo turno para presidente da República, eu gostaria de te perguntar, né, desse governo recém-eleito do presidente Lula, quais os principais desafios do presidente dentro do Congresso Nacional? Quais são as possibilidades e as perspectivas do presidente Lula para avançar em pautas prioritárias, essas que você já, inclusive, enumerou na perspectiva do Congresso? Muito bem, Faye. Pensando especificamente no próximo governo Lula, que assumirá em 1º de janeiro de 2023, porém o novo Congresso assume dia 2 de fevereiro de 2023, pensando nessa toada, a primeira preocupação, eu acho, do novo governo com o Congresso é a reformulação do RP9, conhecido como orçamento secreto. Tanto na campanha quanto no entorno do presidente Lula na sua vitória, foi dito sobre o orçamento secreto e sabemos todos que é quase impossível politicamente acabar com o orçamento secreto via Congresso Nacional. Porém, há aí uma esperança, eu acho, do governo eleito de, no mínimo, reformular o tamanho do orçamento secreto pelo Supremo Tribunal Federal. Logo, não é um jogo entre dois poderes, é um jogo entre três poderes. Vamos ver como isso vai se dar. Mas essa talvez é a principal questão do governo. Vamos ver como é que vai ficar na transição. Se na transição o governo Lula, o futuro governo Lula, já vai começar a trabalhar essa situação. Bom, uma outra questão é aquela que nós já colocamos aqui, que é a reforma do imposto de renda. Creio eu que essa será uma das prioridades do presidente Lula no imposto de renda e talvez ainda esse ano que está acabando, esse ano 2022, talvez a gente ainda tenha alguns avanços desses assuntos em relação ao imposto de renda no Congresso Nacional. E pode ser que quando o presidente Lula assumir no ano que vem, ele já tenha bem mais avançado no Congresso Nacional essa questão do imposto de renda. E a partir daí também, nós vamos começar a ver a partir de agora, especialmente a partir da transição, uma contestação da equipe do presidente Lula quanto aos números apresentados pelo atual governo, isto é, pelo governo que está ainda, do governo Bolsonaro. Nós veremos muita contestação quanto aos números, especialmente quanto ao rombo do déficit fiscal. E nesse sentido, creio eu que será também uma das primeiras pautas a serem tomadas no Congresso Nacional. O que eu não acredito, Faye, é a revogação de micromedidas, né, que vieram do governo Bolsonaro. Isso eu não acredito. Até de reforma trabalhista, também não acredito que vai haver. Acho que no máximo a gente está colocando aí uma possível
avanço no que a gente chama de uberização do trabalho, né, nos trabalhadores digitais. Talvez a gente tenha um avanço sobre isso e, no máximo, uma volta do imposto sindical. Acho que não haverá nenhum retrocesso em relação à reforma trabalhista e também nas outras conquistas dadas, microconquistas dadas no governo Bolsonaro, e em especial eu retrato a lei da liberdade econômica. Eu acho que essa o governo Lula não irá mexer. Espero que todos tenham gostado desse episódio com o tema Perspectivas da Nova Legislatura e o Novo Congresso Nacional. Muito obrigado, Favete, pelas suas considerações e seus ensinamentos aqui para todos nós. Puxa, eu que agradeço, Fê. Foi uma honra bater esse papo com você. Estou à super disposição sua e faço votos para que nossos ouvintes tenham cada vez um mundo normativo mais tranquilo e mais fácil para seus negócios e para que realizem seus sonhos. Um forte abraço. Sem dúvida, um grande abraço. E para você que acabou de nos ouvir, muito obrigado pela sua audiência. Para mais informações, acesse o site flebrasil.org.br e siga as nossas redes sociais no Facebook e Instagram, arroba FLEconômica, e no Twitter, arroba FLEBrasil. Nosso podcast está disponível na sua plataforma de áudio preferida. Você também pode seguir nosso podcast no Spotify, Amazon, assinar no Apple Podcasts e se inscrever no Google Podcasts ou no Castbox e favoritar no Deezer. Desse modo, você receberá uma notificação sempre que um novo episódio for ao ar. Eu sou Eduardo Fayet e esse foi mais um Liberdade em Foco. Um grande abraço e até a nossa próxima conversa.